Aconteceu que, na realidade, chega um carro de rota é, perto daquele morro da Júlia, onde tinha milhões de reais em drogas em cima do morro. O Lucas mostrou uma passagem brilhante, porque ele é um repórter brilhante, que lá tinha tonéis de drogas é, armazenadas em milhões de reais, sacoletes de droga numa casa abandonada, esses eram tonéis. Na verdade, o Wanda e o Claudinho estão de parabéns com as imagens, mas o Lucas fez uma matéria, fez ao vivo uma uma cobertura magnífica por isso que o cara atirou, atirou em carro de rota, matou o soldado Patrick Reis e aí começou tudo reclamou da matança e a matança começou com um bandido matando pelas costas um policial da, da Tobias de Aguiar, que é a rota e por causa desse crescimento que a polícia está lá, a matéria do Marcelo Moreira com o PCC crescendo na Baixada me ajuda aí por gentileza, o Cláudio Gigantão o ano que começou com a morte de sete policiais militares e 12 PMs feridos a tiros na Baixada Santista teve uma atenção especial do Estado depois que um soldado da Rota foi executado no Guarujá. Mas não é de hoje que a violência na região assusta moradores, turistas e até as próprias autoridades de segurança pública. Só nos seis primeiros meses de 2023, os crimes patrimoniais na Baixada tiveram um aumento de 52% em relação ao ano anterior. Um pouco antes do ataque a quatro policiais da Rota traficantes de uma comunidade da praia da Enseada também no Guarujá gravaram um vídeo ostentando armas longas e convocando tropas especiais da PM para o confronto armado a gravação que viralizou foi feita em frente a uma escola infantil o Miguel mais procurado pela choque é... O combate ao tráfico de drogas na Baixada já levou em 11 dias quase 200 pessoas para a cadeia. A maioria suspeita de tráfico de drogas. Esta semana foram apreendidos 21 quilos de pasta base de coca, avaliados em um milhão e meio de reais. Um duro golpe ao crime organizado que causa prejuízo às quadrilhas. E com a presença de forças de segurança, também diminui os roubos e furtos na região. Da Atena para continuar o combate ao crime organizado na Baixada, a Secretaria de Segurança Pública garantiu a permanência dos 600 policiais na região por tempo indeterminado. A presença da tropa de choque de forças especiais da BM inibe os negócios da maior facção criminosa do continente, que usa justamente os terminais portuários de Santos e do Guarujá para enviar cocaína pura para a Europa e o continente africano. Sob o comando de um dos maiores narcotraficantes do país, André de Oliveira Macedo, André do REP, que, mesmo foragido, continua tomando conta da exportação de drogas para a facção paulista, o que fez o PCC ocupar os morros e comunidades da Baixada Santista, se fortalecendo e armando cada vez mais os soldados do tráfico. Olha, é, decisão judicial cumpra-se. Mas eu sou obrigado a acreditar que nem toda decisão judicial que é tomada dentro da lei, que é legal, é justa. Por exemplo, eu não consigo entender por que, que soltaram o André do Rap, que é um dos maiores traficantes do mundo. Né? Tanto eu não consigo entender que agora ele está foragido. Não é? Se estão atrás do André do Rap, porque ele continua traficando para caramba e tal... É porque tinha um jeito de você deixar ele preso. A lei tem dois lados, um que solta e um que prende. Se de repente o um julgador sempre colocar o lado que solta para botar o sujeito na rua, ele não é de qualquer pessoa que nós estamos falando, pô. Nós estamos falando de um cidadão que era de Vicente Carvalho, é, lá em São Vicente dominava é, o tráfico de drogas e morava no Guarujá. E domina mais ainda, porque ele não está foragido, ele não fugiu da polícia. Foi dado a ele eh, uma segunda chance que nenhum cidadão de bem tem na vida. É, e o cara com os traficantes que destrói vidas pra caramba, esse cara foi colocado na rua.